Bolinhos de banana com farinha de milho é a receita de hoje do programa Alimente-se Bem. Os ingredientes são 6 unidades de banana com casca, 2 xícaras de chá de farinha de milho, 3 ovos, 1 xícara de chá de açúcar, 1 xícara de chá de óleo, 1 colher de sopa de fermento em pó. Que tal mais uma chance para anotar os ingredientes? 6 unidades de banana com casca, 1 xícara de chá de óleo, 2 xícaras de chá de farinha de milho, 3 ovos, 1 xícara de chá de açúcar, 1 colher de sopa de fermento em pó. Bata os ovos até dobrarem de volume. Acrescente o açúcar e bata novamente. Reserve essa mistura. Bata no liquidificador o óleo e a banana, que já foi higienizada com o auxílio de uma escovinha. E essa escovinha é de uso exclusivo para higienizar alimentos. Peneire a farinha de milho para diminuir os flocos. Acrescente a mistura do liquidificador aos ovos que já foram batidos. Acrescente a farinha de milho peneirada e misture. Por último, acrescente o fermento em pó. Pegue uma porção de massa, coloque em uma forma de empada untada com margarina enfarinhada e leve para assar em forno médio pré-aquecido. Essa é a receita pronta, rende 24 porções. A dica é que quando você utiliza a banana com a casca, você está consumindo maior quantidade de fibras. Bom apetite!